Boa noite, boa tarde ou bom dia, seja a hora que for que você for ver esse vídeo. Eu sei que o Senhor está aí com você, assim como Ele está aqui comigo. O grande e infinito amor dEle, a misericórdia, a graça dEle está nos sustentando para que nós pudéssemos estar aqui. Então, nós convidamos esse Deus Todo-Poderoso que venha tomar a direção dessa palavra, meu Deus, porque o Senhor sabe que nós somos 100% dependentes do Senhor. Sem o Senhor, nada podemos fazer. Vou ler aqui uma passagem que está em 1 Coríntios 13, 7. Duas traduções eu falei. O amor nunca falha, o amor nunca desiste, nunca perde a fé, sempre tem esperança, sempre se mantém de fé, de pé. E sempre se mantém firme. Tudo sofre, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. O amor nunca falha. Pois eu coloquei aqui, Deus nunca desiste de nós. Nós não somos a soma daquilo que vivemos no passado. Seja o que for que nós possamos ter vivido, ou no passado, ou no presente, nós não somos a soma dos nossos erros ou das nossas falhas, não. Nós somos aquilo que Deus tem para nós. Nós somos aquilo que o grande e infinito amor de Deus projetou para as nossas vidas. É muito fácil, né? O ser humano, ele é muito, como é que se diz, emotivo, né? Um dia podemos estar com as nossas emoções lá em cima, e crendo e acreditando. Outro dia podemos estar tristes ou desanimados por qualquer razão, mas quando se trata de Deus, de levar a palavra do Senhor, da palavra do Senhor, não existe isso. O Espírito Santo de Deus, que ele é todo amor, ele não nos deixa desanimar. Quando Deus está no controle, na direção de algo, o Senhor nem nos faz pensar, nem sequer existe a palavra desistência, né? Nem sequer existe o medo, olhar para trás, ou não. A palavra do Senhor diz: quando nós pegamos no arado, quando colocamos a mão no arado, não podemos olhar para trás. O amor de Deus não nos deixa fazer isso. Então, estou aqui agora, única e exclusivamente pelo amor e a misericórdia do Senhor. E eu sei que muitas e muitas e muitas pessoas neste momento precisa dessa palavra. Eu não sei a quantos corações o Senhor vai levar essa palavra, só Ele sabe. E então a minha motivação, a minha alegria em levar, independente de quem quer que seja que vai vir, o número de pessoas, ou se as pessoas possam apoiar ou não apoiar, ou seja como for, isso não existe para Deus, isso existe para o ser humano, né? Eu me lembro hoje da história de José, né? Quem não conhece a história de José do Egito, que foi vendido pelos seus irmãos por pura inveja, né? Porque Deus deu uma grande visão para ele, mostrando para ele o futuro, aquilo que seria, né? Que ele seria o governador do Egito. Só que ele não sabia, ele era apenas um menino. E como um menino puro, de coração puro, sem maldade, ele foi contar para os seus irmãos, porque ele ficou todo cheio de alegria. E os irmãos, movidos de inveja, os irmãos perceberam que era algo grande, que era algo maravilhoso que Deus iria colocar José sobre eles, sobre a família, dominar sobre eles, né? E eles tiveram medo, tiveram receio, tiveram inveja, tiveram ciúmes, então o Senhor permitiu, né, para que se cumprisse a vontade de Deus na vida do José. O Senhor o levou para o cárcere, né? Levou como escravo, passou por tantas coisas, foi assediado, foi maltratado, foi parar na prisão injustamente, né? Mas ali dentro daquela prisão, o Senhor usou aquelas duas pessoas, né, o copeiro e o padeiro, para tirar ele daquele lugar, né, para levar para o palácio de Faraó, para que ele pudesse cumprir, simplesmente para cumprir o propósito de Deus na vida dele, né? E então, o que eu parei para pensar foi o amor, né? O amor teve sempre dentro do coração de José. E quando ele chegou lá em cima, no topo, o que ele sentiu foi amor,
amor pelos irmãos, misericórdia. Ele disse assim: não, meus irmãos, Deus me enviou na à frente de vocês. Tudo isso que vocês fizeram comigo foi o cumprimento da palavra de Deus. Então, se você tiver passar neste momento por alguma perseguição, alguma aflição, alguma tristeza, alguma dor, isso é Deus cumprindo na sua vida o seu chamado, o seu propósito. Você que também tem esse chamado de Deus na sua vida e às vezes sente tão pequeno, tão inferior, ou parece que as pessoas não te apoiam, ou que você não tá conseguindo cumprir o seu chamado. Não se preocupe, isso faz parte do plano de Deus, faz parte do propósito de Deus, porque não tem, ninguém nasceu pronto, né? Toda semente teve que ser plantada na terra, por mais linda e frondosa que seja a árvore, ela teve que ser pequenininha, aquela sementinha lançada ali na terra e levado o tempo dela para que ela pudesse crescer e chegar a ser uma árvore linda e maravilhosa, para que todos pudessem, né, assentar a sua sombra, desfrutar dos seus frutos. E então assim somos nós. Então essa palavra que o Senhor trouxe ao meu coração hoje sobre o amor, a grandeza de Deus, nós coloca isso no seu coração, assim como eu também estou colocando no meu coração hoje. Nós não somos a soma daquilo que nós passamos no nosso passado, seja erro, seja acerto. Não, jamais, jamais, jamais. Nós somos aquilo que Deus projetou para nós, né? A palavra do Senhor diz, o apóstolo Paulo diz, usado por Deus, né? Nós somos novas criaturas, coisas velhas já passaram, isso que tudo se fez novo. Isso é verdade. A palavra do Senhor, ela é real. A palavra do Senhor é verdadeira. Quando o Espírito Santo vem à vida de uma pessoa, ela renova. Não tem como. A pessoa nasce de novo, verdadeiramente, genuinamente. Se ela praticava algum tipo, alguma espécie de mal, a partir daquele momento não faz mais parte da vida dela, o passado ficou para trás. Então, nós temos que simplesmente permitir, sabe? É uma paz tão grande, é uma serenidade tão grande, é uma certeza tão grande que o Senhor nos dá. Os planos dele são muito grandes, os planos de Deus são soberanos, está acima. Deus não quer que a gente olhe e pense: poxa, eu podia ter feito isso, eu podia ter feito aquilo. Não. Se o Senhor está permitindo que se cumpra agora, Ele sabe. É agora que é o momento dele. É agora que Ele tem tudo preparado. O Senhor não quer que a gente se apegue àquilo que você não fez, ou que você deixou de fazer. Não, de forma nenhuma. Hoje, faça hoje para Deus. Se ajoelhe aí onde você está agora e pensa nessa palavra. Fala: Senhor, Tu és o amor, Tu és o próprio amor, manifesta dentro de mim este amor sobrenatural, para que eu possa cumprir a Sua palavra, o Seu propósito na minha vida. Então, deixa essa palavra hoje sobre o amor. Somente através do amor do Espírito Santo uma pessoa consegue falar de Deus. Ela não consegue falar pela sua própria emoção, porque ninguém consegue basear a fé na emoção. A fé não tem emoção. A fé, ela cumpre aquilo que ela veio para cumprir. Ela vem, a palavra do Senhor diz, né? Que a palavra de Deus prosperará naquilo para qual ela foi enviada. Então, a palavra de Deus foi enviada para abençoar, salvar, curar e libertar. Ela não vai voltar vazia. Eu tenho certeza que não. Você que está aí agora, que ouve esse vídeo, são palavras tão simples que saem da minha boca, não tem nada elaborado. Você está vendo que eu estou aqui com simplicidade, com pureza de coração, com verdade, te levando esse amor, porque o próprio Deus quer isso. Então, receba. Essa madrugada, o Senhor me acordou, falou comigo, para quando eu for orar, profetizar, porque Deus quer curar muitas pessoas. Muitas pessoas. Então, quando eu estiver orando, presta bem atenção nas orações, porque palavras de cura vão sair. Porque você pode estar passando por uma situação que eu não sei,
Mas o Espírito Santo sabe aquilo que você está passando. Então, ele vai liberar palavras de cura. Então, presta bem atenção, porque você vai ser curado. O Senhor falou comigo. Então, é uma coisa que eu sempre quis, eu sempre sonhei isso, eu sempre desejei isso. E é o tempo de Deus. É o tempo de Deus. Não é o nosso tempo, né? Ele sabe todas as coisas. Então, quando eu estiver orando, presta bem atenção nas palavras que vão sair, porque o Espírito Santo de Deus vai te curar. Amém?